Os conteúdos que eu trago aqui no Propósito na Jornada são para nos ajudar a viver de uma forma mais tranquila, mais equilibrada o nosso dia a dia, que nem sempre é tão tranquilo e equilibrado, mas a gente pode ser, independentemente das circunstâncias, né? E hoje eu quis trazer uma situação que pode acontecer. Se não aconteceu com você ainda até hoje, olha que sorte, mas em algum momento vai acontecer. De injustiça. É quando alguma coisa nos acontece e a gente fala, como eu não fiz nada para passar por isso. De repente você está lá se dedicando ao seu trabalho, fazendo o seu melhor e pá, é demitido. Aí você fica pensando, puxa vida, aquele chefe, por exemplo, não gostava de mim, acabou me prejudicando, mas eu não merecia ter perdido esse emprego. Às vezes uma pessoa que você gosta muito trai você. Trai, fala mal de você para alguém, você fica sabendo, ou então te trai mesmo, às vezes num relacionamento. Enfim, tem várias situações que a gente pode viver e que nos dão uma sensação de injustiça. E como humanos que somos, nós tendemos a responder a esse estímulo. Que como responder? Às vezes de maneira impensada. Briga com a pessoa, vai falar mal daquela pessoa para outra, para desabafar, enfim, gente, nós somos humanos e estamos sujeitos a esse tipo de resposta. A questão é que a gente precisa ter sabedoria, sobre os momentos em que a gente precisa se defender e sobre os momentos em que a gente não vai fazer isso. Como assim, Glória? Mas eu quero me defender, eu sei, eu entendo. Mas nem sempre isso vai ser sábio. E nem sempre o desdobramento de uma defesa que você faça por você mesmo, de maneira impensada, sem sabedoria, pode te prejudicar ainda mais. Então, o meu compartilhamento hoje com você, porque eu gosto de compartilhar a palavra, né, gente? Eu encontro na palavra as coisas que eu preciso, na Bíblia, né? Para ter uma vida equilibrada. Então, hoje o versículo que eu trouxe, ele está em Isaías 33, 22. E ele diz o seguinte: pois o Senhor é o nosso juiz, o Senhor é o nosso legislador, o Senhor é o nosso rei, é ele que nos salvará. Eu gosto muito de trazer esses versículos que, olhados assim, né, de uma forma solta, meu Deus, isso não fala nada comigo, mas pensa aqui comigo um pouquinho. Você sofreu uma injustiça, será que você tem que se defender dela? Primeira coisa, ore a respeito e medita nesse versículo. Pensa, Senhor, o Senhor é o meu rei, o Senhor é o meu salvador, o Senhor é o meu legislador, o Senhor é o meu juiz. Nesse caso, eu tenho que fazer alguma coisa ou o Senhor vai cumprir a tua justiça? Ore sobre isso e medite nesse versículo. Declare esse versículo em voz alta. Porque pode ser que Deus te direcione: olha, filho, é o seguinte, você vai ter que fazer alguma coisa assim. E Ele vai te dar sabedoria para fazer aquilo. Mas pode ser que venha uma paz no teu coração quando você declarar essa palavra e você sinta que, mesmo que o resultado não seja aquele que você queria, mas Deus vai te honrar. Eu passei por uma situação assim, gente, há algum tempo atrás, mais ou menos um ano e meio, que eu me senti muito injustiçada e foi muito ruim, porque além de tudo, eu estava em tratamento de um câncer. Então, tudo que eu não queria era ter mais alguma coisa para ocupar, o meu coração de uma forma negativa. E eu orei muito para tomar a decisão que eu tomei, fiz o que eu tinha que fazer, o que Deus me direcionou a fazer. Eu falei, vai doer, mas eu vou ter que fazer isso. Não doeu para ninguém, não, doeu para mim mesmo, tá? Mas eu deixei Deus ser o meu juiz. E quando a gente fala que Deus também é o nosso legislador, tá escrito aqui no versículo, é porque ele é mesmo. É que a maioria das pessoas não estuda a palavra, não sabe o que que Deus espera de cada um de nós. Então, muitas vezes a gente fica batendo a cabeça por aí, porque a gente não sabe, né? O que que Deus tem para nós, o que Ele quer, como Ele quer que a gente haja, né? Mas sim, Ele é o nosso legislador, mas Ele também é o nosso juiz. Então, vai ter situações na sua vida que a resposta de Deus vai ser: engole, meu filho, como diria minha filha, chupa manga. Você não vai fazer nada.
deixa que essa justiça vai ser minha. E se você sentir isso, se contenha. Tem coisas que você não vai, vai sentir que você não vai nem poder falar para ninguém. Você só vai desabafar com Deus. E sabe o que isso vai te dar? Vitória. Ai, mas vai resolver aquela situação? Talvez não. A minha não resolveu. Não, não ficou resolvida. Na situação que eu me senti injustiçada, eu tirei o time de campo e permaneci me sentindo injustiçada. Não houve nenhuma mudança. Porém, um ano e meio depois, Deus me honrou. Ele fez a justiça dele. Naquele lugar, não. Num outro que eu considero muito melhor. Onde eu realmente sou uma pessoa hoje muito mais realizada. Fazendo o que eu fazia antes, eu faço agora num outro lugar e eu sinto que eu sou muito mais útil nesse lugar. Por isso que nem sempre a injustiça, ela é uma coisa ruim. Ela pode ser um sentimento ruim dentro de nós, mas muitas vezes ela é uma maneira de Deus tirar você de um determinado caminho, ou da companhia de alguma pessoa, ou de dentro de um lugar onde você está trabalhando, por exemplo. Então o caminho é lembrar, declarar, o Senhor é o nosso juiz, nosso legislador, nosso rei, nosso salvador. Senhor, eu tenho que fazer alguma coisa? Ou o Senhor vai fazer essa justiça por mim? E aí ele vai te dar a resposta. A comunhão diária com Deus é o que vai te levar dia após dia a viver tudo que ele tem para você. Isso, e a palavra diz que Deus só tem pensamentos bons ao nosso respeito. Ele não tem pensamentos maus. E ele deseja realizar o desejo do nosso coração, mas esse desejo tem que estar alinhado com a vontade dele. Ok, espero que isso te ajude. Eu não sei se você estava sentindo alguma coisa ruim nesse sentido, mas tá aí, ó. Te dei agora uma palavra para você guardar. Anota essa palavra. Faz uma coletânea dessas coisas que eu trago aqui para você ou de que outras pessoas compartilham. Porque são versículos. A palavra de Deus, ela é poderosa. Ela não é simplesmente um monte de letra junto, um monte de palavras dentro de uma frase. Ela tem poder de revelar o que Deus quer para você e o que Ele quer que você faça, como você deve agir. Então anota os versículos e fala, meu Deus, isso aqui eu vou guardar. O dia que vier aquela coisa de agora eu vou me defender, para. Para, porque pode ser que não seja para você se defender. E acredite, a justiça de Deus sempre vai ser muito melhor do que aquela que você vai querer implementar na sua força. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Daqui a pouco eu volto com outro estudo para você. Um beijo no coração e até mais.